Boa noite, eu sou o João Matheus, estou com vocês todos os sábados aqui nas telinhas da RDC TV às 22 horas, nos canais 24 e 524 da Claronet e também nas plataformas digitais. O Vai Lá e Faz essa noite estará recebendo o Guilherme, cofundador da Dobra, e também o meu xará Matheus da Amoreco Story. Em seguida estamos com vocês, não percam! Guilherme, boa noite, cara. Prazer estar aqui contigo, te recebendo aqui no Vai Lá e Faz. Boa noite, valeu, prazer é meu. E entender aí, cara, todo esse sucesso aí que vocês estão fazendo, pessoas jovens. Uma loucura. Quero entender tudo isso, o que tu puder passar pro nosso público aí. Vamos começar, cara, como que a Dobra foi criada? Beleza, a Dobra começou oficialmente em março de 2016. Antes disso foi um projeto da faculdade, em 2013, com outro grupo de pessoas, eram os meus colegas na época. E na faculdade vendeu bem, a gente entregou mal, vendeu acho que 200 e poucas, a gente entregou 25. E aí tinha uma demanda reprimida aí, né, pra gente atender, e quem conseguiu a carteira tava muito feliz. E aí a gente, o Dudu, meu primo, e o Augusto, meu irmão, foram clientes na época, e eles falaram, pô Gui, vê com teus colegas se eles querem tocar, se eles não quiserem, vamos dar sequência no projeto de carteira aí, e vamos vender carteira de papel personalizado. E aí a gente, conversando com meus colegas, eles acabaram tendo outras oportunidades, e foram seguir essas oportunidades, e a gente continuou com a Dobra. E aí começou o e-commerce, então, da carteira de papel em março de 2016, e... Enfim, a gente desde então vem crescendo a cada ano. A gente está em Montenegro, né? Fica mais ou menos uma hora aqui de Porto Alegre, cidade do interior. E aprendendo aí cada dia com esse negócio super simples, mas que a gente está conseguindo aprender bastante, entregar bastante impacto todos os dias. Muito bom, cara. Conta um pouquinho, vocês começaram do zero, tiveram algum incentivo? Como que foi a ideia? Beleza. O nosso incentivo, na real, é dos privilégios da família, assim, do pai e mãe. Eles se ferraram trabalhando a vida inteira deles para nos dar tudo de melhor. E aí a gente começou a empresa com 3 mil reais, mil reais de cada um. E em um mês já se pagou, nós já estávamos tranquilos que tinha se pagado. E aí a gente, estudando e todos os dias com o lucro da própria empresa sendo reinvestido na empresa, a gente foi crescendo e desenvolvendo o negócio. Muito bom, cara. E qual é o tamanho dessa empresa hoje? Conta pra gente aí, produção. Começaram com 3 mil reais, é tudo que o público quer saber, meu. Beleza. Bom, parece que nós estamos falando de uma empresa gigantesca, né? Mas pra gente é grande, é um negócio grande, de fato. Com o barulho todo que vocês fizeram, cara... deu pra... Fizeram um barulhão. Não. A gente incomodou. A gente hoje tem 18 pessoas trabalhando na Dobra, diretamente dentro da Dobra. A gente tem uma sede própria agora em Montenegro. A nossa venda ela é 99% no e-commerce. A gente está aí no limite do simples. Agora vem os problemas do crescimento, né, que a gente tem para resolver. E dentro da Dobra, como eu falei, são 18 pessoas, mas tem 15 pessoas na rede de produção que produzem as carteiras de casa. Tem mais de 600, 700 artistas envolvidos no desenvolvimento de estampas que a gente tem no site, fora as outras empresas parceiras aí que fornecem desde matéria-prima até que produzem, por exemplo, os tênis de papel, camiseta e outros produtos. Então tem várias pessoas envolvidas na cadeia da Dobra já. Quem foi o idealizador da Dobra? Cara, a Dobra em si começou com nós três, de fato, ali o produto não foi a gente que criou, já a carteira de papel já existe no mercado há mais de 20 anos, na Europa, Estados Unidos, mas todas elas eram produzidas da mesma forma, assim, criavam-se 10, 15 estampas, fazia milhares de quantidades de cada uma e aí começava a vender. A gente queria produzir sob demanda, né? Esse era um desejo que a gente tinha para poder personalizar o produto. Esse era o objetivo, assim, que a gente tinha lá em 2013, quando terminou o projeto da faculdade, e a gente começou a pesquisar, assim, no mercado. E nesse meio tempo, a gente começou a estudar um pouco sobre conceitos relacionados a futuro e tudo mais, e na Perestroika, né, Nerolito, com o Thiago Matos, é uma das nossas grandes referências, né? E aí a gente descobriu que, na verdade, o produto personalizado poderia ser um meio muito grande para a gente poder causar um impacto legal na sociedade. E aí, dessas aulas, desses cursos que eu e o Dudu a gente estava fazendo e passava isso tudo para o Augusto em casa, a gente idealizou a Dobra. Né? Muito bom. E por que o segmento de papel?
Cara, porque tava pronto no mercado, a gente não manja nada de química, a gente não manja nada de origami, a gente aprendeu na prática. Tava pronto no mercado, a gente viu, cara, é um produto fácil de fazer. Se três caras que nunca foram bons em dobradura, nunca souberam fazer aviãozinho de papel, conseguem montar isso e as pessoas gostam, pô, agora é só aplicar os conceitos todos ali de futuro do trabalho, nova economia, economia colaborativa em torno disso que a gente pode criar um negócio grande. Então, o papel é por causa disso, que já existia. E como fica esse lance de sustentabilidade? Beleza, bom, isso... Pergunta chata, mas eu tenho que fazer, porque a gente fala papel e... Claro, faz total sentido. E hoje em dia, sim, a galera... É importante, a gente sempre fala, né, do tripé da sustentabilidade, assim, do ambiental, do social e do econômico. Eu acho que criou-se, assim, ao longo dos anos aí, das décadas, um conceito de negócio simplesmente como dar lucro no tripé ali, na parte financeira e azar do ambiental e do social. E hoje, com os recursos esgotando, todos esses questionamentos que a gente tem, a gente começa a olhar mais para o social e ambiental, né? Então, a gente estudando isso, a gente percebe, cara, uma empresa que não se entende como parte do sistema e que ela tem que equacionar o seu tripé ali de social, ambiental e também econômico. Um negócio daqui para frente, para perdurar, ele precisa olhar, no nosso ponto de vista, para esses três pilares, assim. Então, acabou sendo meio que natural na concepção do negócio a gente valorizar esses pontos, porque a gente está criando um negócio daqui para frente, né? Não daqui para trás. Então, a gente quer causar impacto, quer deixar um legado. Então, acaba sendo natural que a gente olhe para a questão da sustentabilidade. Legal. Tua venda hoje é online? Online. 99%, tu já nos respondeu, né? E por que o Quero Dobra? Foi um... Cara, de novo, não tem muito mistério por trás. O nome da carteira da faculdade era Pocket Free, nome terrível, né? Mas enfim, passamos de ano na faculdade, que era o objetivo final. E aí eu lembro que a gente estava ensinando meu irmão a montar a carteira. E cara, dobra aqui, dobra ali, dobra lá. E aí, mano, nome da empresa, dobra. Isso aqui é uma dobra, fechou. E aí a gente foi comprar o domínio dobra, não tinha o domínio dobra. Aí começou, né? Bah, vai ser use dobra, vai ser, sei lá, quero dobra. E começamos a ver, tá, quero dobra. Quero tá, dobra. Legal, quero dobra, aí ficou. Legal. E quem procura hoje a dobra, o que as pessoas buscam? Beleza. A gente atinge uma variedade bem legal de públicos, assim. Mas se fosse definir aqui, um grupo seriam pessoas de 17 a 35 anos. Práticas e geralmente engajadas em alguma causa ou alguma coisa. Então tem a galera vegana, tem público LGBT, público empreendedor, designer, galera early adopter, assim, quer ver o que está acontecendo diferente, testar. Então a gente tem muito desse público, porque no produto, e ele ser sob demanda, ele trazer questões de sustentabilidade, ele trazer questões de humanização na gestão, de atendimento humanizado, de projeto social sendo financiado por valores de arrecadação a partir do produto, tudo isso acaba agregando um valor no produto que esses públicos vão ver. Quais são os produtos hoje de vocês? A gente tem carteira colada, carteira costurada, porta-passaporte, tênis, que é esse aqui que eu tô usando, tênis de papel. Tênis, cara! E, cara, é um tênis bom, velho. A gente achou que ia ser um tênis só pra desfilar na passarela e virou um tênis de usar no dia a dia, assim. Tênis, cara! E é um tênis realmente confortável. Tem camiseta com bolsinho trocável de papel. Tem cachepô, eco bag, quadro e luminária. É isso. Porra, cara, vocês estão com uma linha de produto imensa já, né? Isso, a gente ampliou bastante agora na pandemia, porque... Cara, começou a pandemia, ninguém ia querer comprar um tênis, uma camiseta, uma carteira para se sentir melhor, né? Ia procurar outras coisas. E o segmento de casa e decoração é um segmento que está em crescente, né, no e-commerce. E aí a gente olhou, cara, a gente tem que ter como desenvolver alguma coisa desse segmento nesse momento. E aí a gente entrou com cachepô para as plantinhas, o quadro de papel, pô, a galera investindo, né, no espaço que está ficando. E a luminária. Muito bom, cara. Muito bom mesmo. E qual é a referência de empreendedorismo hoje que vocês tiraram para isso? Como vocês se dividem hoje, os três sócios, dentro da empresa? Bom, legal. As nossas referências, assim, eu comentei já do próprio Thiago Matos com a Perestroika, Aerolito, o Dani da Smile Flame, o Rony da Reserva, o Tony da Zappos, o próprio Ricardo da Vandal. Essas são marcas que nos inspiram bastante, assim, a fazer diferente. E hoje na dobra a gente tem um jeito de trabalhar meio maluco lá, não tem uma hierarquia vertical imposta por cargos. A gente procura trabalhar sobre a lógica de autogestão, a gente tenta trabalhar, porque enfim, a gente não é educado para isso, né, durante a nossa vida. Então é um desafio que a gente tem internamente. E hoje eu cuido mais da parte de atendimento e novos negócios, estratégia.
O Dudu cuida junto comigo disso, de gestão interna, de site, tecnologia. E o Augusto, ele cuida da parte de CX, assim. Então, ele avalia tudo que está sendo dito sobre a dobra lá fora, traz esse conhecimento para dentro, para a gente fazer melhorias e retorna isso para as pessoas que estão em contato com a gente. E vocês são sócios em partes iguais. Isso, partes iguais. Partes iguais. É, isso no papel, né? Mas na prática, todos os 18 funcionários, eles recebem uma participação mensal nos lucros, que é simbólica. Participação nos resultados. Isso, nos resultados ali, ele é simbólico, é mais para dar uma motivada mesmo. E a gente fez até o momento, nesses 4 anos de vida, 2 distribuições de lucro, em que a gente distribuiu por mês trabalhado para a galera. Então foi um valor igual por mês trabalhado. Os salários na dobra são iguais também, todo mundo recebe a mesma coisa. Então, desde eu, Dudu e Augusto, que fundamos, até o Alcides, que entrou em janeiro desse ano, recebe exatamente a mesma coisa. Isso é um assunto polêmico. A gente mesmo não sabe se é bom, se é ruim esse modelo salarial, mas a gente sabe que pra gente tá dando certo. E a gente deixa claro, meu, não tenta fazer isso na tua empresa. Tá dando certo pra gente por uma série de fatores. Um deles é a gente estar numa cidade pequena, com custos menores, com objetivos diferentes das pessoas. As pessoas valorizam coisas diferentes no seu dia a dia. E a gente consegue entregar isso e o salário acaba sendo meio que secundário, assim. Enfim, é um assunto polêmico. E quais são os planos de expansão da dobra? Cara, eram uns, até a pandemia, se tornaram outros. Agora, a gente tava olhando pro segmento de loja física, porque muita gente tem dúvida quanto ao material. Então, o tocar o material e sentir é importante. Então, a gente já estava negociando aí alguns quiosques, alguns lugares assim. Mas com a pandemia mudou. Então, a gente está olhando agora muito para expansão internacional. A gente está agora iniciando operação na Austrália e no Canadá. A gente está de vendas, né, não operação de produção. E a gente está olhando muito para o segmento de educação mesmo, assim, de como externar mais os conhecimentos que a dobra está adquirindo no dia a dia, porque a gente tem muitos novos negócios buscando a dobra para conversar, trocar ideia, e a gente quer transformar isso em negócio, né? A gente já tem cursos no ar, mas a gente está montando algo mais estruturado. E grana para tudo isso? Ah, do próprio negócio, a gente está... Estão tentando formar um negócio autossustentável. Isso, não exatamente. Vão pegar investidor fora, nada disso. A gente não está buscando investidor nesse momento, a gente nem iniciou conversas, nunca nos procuraram. Eu acho que a galera não vê muito sucesso nesse meio da gente fazer a gestão, que é diferente, que pô, a gente não tem uma meta para o funcionário, a gente não tem a gestão com os cargos, o tomador de decisão e tudo mais, mas a empresa ela é lucrativa, ela está taxa de lucratividade acima dos 15%, né, que é considerado saudável aí pelo mercado. Uma EBITDA de 15%. Exatamente, tá? É tudo positivo, só que a gente está reinvestindo no próprio negócio, né? Então, investidores, né, de todo o país aí, vamos olhar para a dobra aí, depois a gente conversa sobre o resto. Cara, a gente recebe aí todo sábado um currículo, porque o objetivo do programa não é somente entrevistar empreendedores, e sim fazer algo aí diferente na sociedade. Em razão da pandemia e a gente ter iniciado o Vai Lá e Faz em maio, já no alto da pandemia, a gente não, o que a gente vai fazer para ser um pouco melhor? Nossa. Então a gente tenta receber currículos e empregar essas pessoas de um sábado até o outro, que é o nosso objetivo. Então vamos receber aí o currículo do Michel Barbosa. Olá, meu nome é Michel Barbosa. Eu sou formado em Gestão da Tecnologia da Informação pela Universidade Fevale. Eu já trabalhei em várias empresas como o Grupo Links, como o Hospital de Gravataí Dom João Becker, como o Hospital Banco de Olhos de Porto Alegre, e empresas como Unimed. E eu tenho por experiência realizar treinamento de tecnologia, né, integrar colaboradores dentro das empresas e prestar suporte também a eles durante todo o decorrer do seu trabalho. Então, gente, nossa equipe aí já selecionou o currículo do Michel. Se Deus quiser, a gente vai conseguir recolocar o Michel aí o mais rápido possível. Se nós não conseguir, vocês que estão nos assistindo, por favor, deem atenção a isso. Tá bom, gente? Vamos para o nosso intervalo comercial e vamos voltar já com essa fera aí, porque eu quero saber mais aí sobre essa questão da dobra, e a quero dobra, e depois o que o Facebook fez pra esses caras aí, porque essa história aí eu quero saber melhor. Até já. Voltamos aqui com Guilherme da Dobra. Cara, quem olha falando assim, dobra, a gente pensa fechadura, mas não é, velho. É cartão.
chuteiras de papel, tênis de papel. O cara tá usando um tênis de papel aqui, cara. Muito bom. O cara não molha isso aí? Como é que é, cara? Pode molhar, não tem problema. É impermeável? Ele não é impermeável, mas é resistente à água. Então, por exemplo, vai andar na chuva com esse tênis aqui, não vai molhar a meia. Pode ficar tranquilo. Vai pisar numa poça, não vai dar nada. Ele é um tênis... Pô, garanto, cara, já ando muito na chuva com ele. Esse tênis, eu tô usando ele há 1 ano e 8 meses já. Então, pô, tá durando mais. E são os designers, ou eu mesmo posso fazer meu tênis? Tu mesmo pode. Hoje a gente não faz a personalização unitária do produto, mas tu pode mandar teus desenhos em qualquer produto nosso, tu recebe uma comissão sobre cada item vendido. Então hoje a gente tem lá os 600, 700 artistas que recebem essa comissão e aí, pô, nos traz uma infinidade de estampas, né? Tem desde estampas de séries, sei lá, anime, até série americana, Netflix da vida, aí tem obra de arte, tem ilustração, tem arte abstrata, tem de tudo. São mais de 1000 artes nos mais diversos produtos ali que a gente tem. Muito bom, então vamos aqui um Labutin, Bottega, olhem pra dobra, chamem os caras, que os caras vão ensinar vocês ainda. Escutem o que eu tô dizendo. Pô, responsa, né? Muito bom, cara. Meu, como é planejado o crescimento da equipe e, neste caso, como todos ganham os mesmos valores, como vem a motivação? Exato. Fora essa questão do... Porque grana às vezes não é tudo, né? Exato. Guilherme, então, como que esse pessoal se motiva? Legal. É muito complexo. A gente... Quando tu busca referências, é difícil tu adequar isso pra tua realidade. Assim, que a maioria das referências acabam estando em grandes centros, né? Que a rotina de vida é completamente diferente. Ou estão em outros países em que a lei trabalhista também é completamente diferente. Então, a gente faz muita pesquisa interna, assim, conversa muito com a galera, tem muito ritual de feedback, de organização da gestão e tudo mais. E a gente percebe que o principal fator motivador, ele é saber que o seu trabalho tá causando impacto na vida de outras pessoas, porque a gente tem os projetos sociais, a gente tem o lance dos artistas, tem a rede de produção, um monte de coisa que o produto, a empresa acaba sendo uma desculpa para poder implementar tudo isso. E aí que tá o grande valor. Mas também tem um ponto, né, da pirâmide lá de Maslow. Então, se as necessidades básicas não estão sendo atendidas, os sonhos daquelas pessoas não estão sendo realizados, aquela motivação vai se perdendo, né? Então a gente vê como um grande desafio para o crescimento da dobra. É isso, como a gente consegue agregar mais pessoas no time, por exemplo, mas mantendo a motivação delas para que elas possam realizar os seus sonhos. Afinal, a gente trabalha para isso, né? E como fica essa questão de hierarquia dentro da empresa? Isso, quem vem de fora se assusta um pouco, porque geralmente a gente espera que alguém nos dite, né, o caminho que a gente vai trilhar dentro do negócio, que tarefas eu vou fazer naquela semana, por exemplo. E aí, para isso, a gente tem o ritual semanal, em que a gente antes fazia time com time separadamente, antes da pandemia, e durante a pandemia, como tem gente trabalhando de casa e gente que vai de vez em quando só na dobra, a gente está fazendo com todo mundo junto, durante 1h30, 15 minutos com cada time, a gente conversa e organiza a semana. Então, eu e o Dudu assumimos esse papel da gestão e a gente organiza, pô, semana passada foi entregue isso, isso e isso, mas faltou isso. Para essa semana tem essas tarefas. Mas tem algum líder da equipe, alguém que se destaca? Assim, por exemplo, o cara que tem perfil de liderança está ali, a própria equipe elege ele para gerenciar ou não tem isso? Legal, isso é interessante também porque esse modelo de negócio ele permite com que a pessoa possa testar o quanto ela consegue atuar enquanto líder dentro de um negócio, né? Então, as lideranças elas acabam sendo mais circunstanciais. Então, por exemplo, a gente vai desenvolver um projeto agora que o objetivo desse projeto é a melhoria na qualidade de impressão, por exemplo. Quem vai liderar esse projeto é a pessoa que está no dia a dia da impressão. Se ela não liderar, daqui a pouco alguém que está ali no entorno dela vai puxar isso e facilitar o caminho dela. Então, surgem muitas oportunidades. É claro que o perfil faz com que, às vezes, as mesmas pessoas acabem sendo as principais líderes daqueles projetos. Mas esse modelo de negócio acaba dando essa oportunidade para as pessoas se desafiarem, assim. E como que vocês planejam esse impacto das ações sociais que vocês estão fazendo e como que as pessoas internamente estão vendo isso? Legal, a gente sempre quis atuar em projeto social, mas a gente tinha dificuldade porque, cara, tu tem uma rotina de negócio, que é uma produção toda sob demanda, então é uma loucura todos os dias. Tu tem que fazer um negócio crescer, tem que fazer um negócio andar, ver a operação, conversar com pessoas e, ao mesmo tempo, tem que estar fazendo projeto social. Então, o caminho que a gente encontrou foi o Dobra Mais Um, em parceria com a Smile Flame, aqui de Porto Alegre. A gente pega R$1 de cada produto vendido e destina nesse fundo de investimento social em que a gente
entrega para a Smile faz a gestão dessa grana e aí periodicamente a gente realiza alguma ação. Então a gente já reformou uma escola lá em Montenegro, a escola do CIEP, que fica na região mais carente ali da cidade, e agora até a pandemia a gente estava trabalhando com crianças vítimas de abuso sexual, que Montenegro é um dos maiores índices do Brasil, e a gente viu que tinha como a gente atuar nisso. Então a gente reuniu profissionais e órgãos atuantes nisso, estava trabalhando com 4 escolas. Infelizmente veio a pandemia, a gente teve que parar, mas a gente olha muito para os problemas da cidade, que são que é o lugar que a gente conhece, é o lugar que a gente atua e que a gente pode ser relevante para fazer o projeto, mudar a vida dessas pessoas, comunicar o projeto e inspirar com que as pessoas façam também projetos nas suas cidades. Então, para espalhar uma mudança de maneira mais exponencial, assim, a gente procura inspirar dessa forma. Cara, já a gente não se conhece, mas tudo que vocês vêm falando aí da empresa é um exemplo. Massa. Vocês estão de parabéns. Valeu. Essas ações sociais, principalmente, isso aí eu nem vou falar sobre abuso sexual infantil, porque minhas opiniões são duríssimas. Sim. Sobre. Tivemos agora um exemplo no Brasil aí que gerou uma polêmica merda, só falando muito assim. Triste, né? Uma polêmica merda em cima, todo mundo querendo opinar sobre a vida de uma criança de 10 anos de idade. Muito complicado. Então, é melhor a gente seguir aqui, não que a gente não queira olhar o que vem acontecendo, mas o problema é que é revoltante, até mesmo como as pessoas se posicionam diante de um triste fato, que foi o que, na verdade, já tinha acontecido, não sei quantos meses atrás, e veio à tona agora. Cara, uma curiosidade, por que o senhor da empresa é cachorro Batman, velho? Que papo louco é esse, irmão? Cara, isso é bizarro, porque tem gente que se ofende que o CEO da empresa é o Batman. O Batman, ele é o pug do Dudu. A empresa começou no apartamento do Dudu, depois foi pra uma casa alugada e hoje a gente tem a sede própria. Cara, mas... eu sou CEO da empresa, cara. Eu me cuido que tu vai falar, mas, velho. Cara, tu não manda tanto quanto o Batman, isso é com certeza, tá? Já te garanto, porque o homem, meu, o bicho é brabo. Uma coisa em comum nesses três ambientes é que o Batman tá sempre lá dando o ar da graça, né? E quando a gente começou o negócio, a gente trabalhava de noite. E aí, cara, de noite a gente tomava uma cervejinha, né? E tava cansado, pós-trabalho lá. E o Batman vinha, era filhote, tinha 6 meses, eu acho. E, cara, tu parava tudo pra fazer um carinho nele, né? E aí a gente pensou, pá, a gente sempre fala em humanizar o atendimento, em fazer, em conversar com as pessoas como se estivesse conversando no WhatsApp e tudo mais. Mas a gente pensava que colocar o nosso rostinho, a nossa carinha lá e afastar um pouco a galera, né? E aí o Batman, pô, fofinho, um pug, né? Pá, vamos botar o rosto do Batman pra conversar com a galera. Colocamos e aí, meu, ele impôs respeito na galera, né? A galera conversando com o Batman, a gente viu, putz, baita oportunidade, aí bateu as metas, vai virar CEO. Tudo muito louco, batendo um papo ali com o Pug. Cachorro, né, meu? E é legal que o Pug, isso é engraçado, porque o Pug, ele virou um filtro natural, um darwinismo de quem são os nossos clientes, porque provavelmente quem se ofende em conversar com um Pug chamado Batman... Ele pode ter alguma dorzinha na nossa relação em algum momento, então ele já faz o filtro. Pô, se ofendeu, não gostou, não precisa comprar da gente, compra de outro. Muito legal, cara, muito bom. Cara, eu quero conhecer mais sobre a empresa de vocês, quero ir lá visitar, quero fazer uma entrevista com os teus outros sócios, quero conhecer o CEO da empresa. Boa. Quero entrevistar o CEO da empresa. Combinado, ele dorme bastante, é capaz de dormir durante a entrevista, mas vambora. E ronca quando dorme, né, velho? Demais, velho. Só trabalhando lá e quando ele tá na empresa, tu escuta o ronquinho dele. Muito bom mesmo. Cara, quero dobrar uma empresa que vai lá e faz. Isso aí. Vai lá e faz, a gente... tem uma frase que, cara, o Rafael Lassans falou, ele é da área de Growth Hacking e tudo mais, no ano passado ele falava, cara, uma empresa que não erra é uma empresa que não testa, uma empresa que não testa é uma empresa que não cresce. E a gente vai lá e faz, a gente erra, a gente aprende, a gente testa e vai dando passo do tamanho da perna para poder ir construindo esse caminho. Cara, é muito legal esse caminho que vocês estão trilhando, porque a gente brinca, dá risada num programa de empreendedorismo. Mas é mais leve trabalhar assim, né, cara? É o que eu digo, eu tenho transportadora, o negócio é duro. Exato. Mas a gente tenta criar um ambiente mais leve, tenta criar que as pessoas estejam em harmonia. Eu sou um cara, eu abraço os funcionários, eu cumprimento os funcionários, eu, tipo, boa, às vezes um abraço, tu não precisa falar nada, já trocou aquela energia maravilhosa e todo mundo junto...
Eu acho que esse caminho que vocês estão trilhando aí, ele vai dar muito certo, já deu. E é uma nova forma de gestão, isso. Na verdade, ela não é nada conservadora, não. Mas só o fato de todos saberem que aquilo ali, existem ali três donos, mas é de todo mundo o negócio, sim. Né, cara? E assim, se Deus quiser, o mundo tem que pensar daqui pra frente, vocês estão num caminho maravilhoso. Lamento, a gente tá chegando no fim da entrevista, eu queria ficar aqui um tempão contigo aqui conversando, cara. Cara, qual o recado que tu dá para quem quer começar a empreender? Cara, além do vai lá e faz, eu acho que a gente está no melhor momento do mundo, né, para empreender. A gente tem muita ferramenta à nossa disposição. E eu acho que hoje, através dos negócios, através das empresas, é uma baita oportunidade de estar causando impacto, transformando a vida de alguém ou alguém. E é legal que tem um estudo do capitalismo consciente, empresas humanizadas, que mostra que empresas que entendem que elas existem para algo maior, além de só ganhar dinheiro, elas ganham mais dinheiro. Então, se tu for empreender, cara, eu acho que entende que o teu negócio ele tem que transformar a vida de muita gente e isso vai, consequentemente, te trazer resultado. Que é o que muita gente hoje está perdida e batendo cabeça, né? Não tem resultado. Daqui a pouco, pode ser que estava só olhando para a planilha de números e não olhando para as pessoas internamente e fora da empresa. Então, essa é a minha dica aí para a galera que quer empreender. Com certeza. Quem tem chefe é índio, é aldeia. Isso aí. Acabou aquilo de gritar com funcionário, querer ser melhor que os outros. O mundo mudou, gente. O mundo mudou demais. A informação hoje ela é para todos. Acabou o privilégio. A internet nos trouxe tudo isto. E às vezes o menor cargo é o que vai te ensinar muito. Então, ouçam todos e sejam humildes. Humildade é tudo. Só isso que eu tenho para dizer para vocês. Vou agradecer a presença do nosso amigo Guilherme, que já é um amigo Vai Lá e Faz. Bora. Nós vamos produzir algumas coisas do Vai Lá e Faz lá contigo. Com certeza absoluta. Com certeza. Tá. E vamos para o nosso intervalo comercial para receber meu segundo convidado em seguida. Até já! Voltamos aqui do nosso intervalo com o meu xará Matheus. O cara vai nos contar aí sobre essa empresa que já começou a estourar no mercado aí rapidamente. Matheus, boa noite, prazer estar aqui contigo, cara. Boa noite, xará. agradecer a oportunidade aí, tudo. E contar mais sobre a Moleque Store. É uma loja de presentes criativos aí que vem pra crescer. Cara, conta pra nós aí como a Moleque Store foi criado. Bom, eu trabalhei 10 anos como mecânico de manutenção, né? Então eu sempre tive o sonho de empreender, de ter um negócio próprio, mas não sabia qual o caminho que eu ia seguir, né? Então eu conheci minha companheira Ana Emília, e a mulher faz a diferença no homem, né? Ela disse, não, tu que tem um sonho também, que eu também, vamos buscar caminhos para abrir uma loja, né? Foi uma pesquisa de mercado, pesquisa de o que é inovador, o que a gente gostaria, até que a gente encontrou um nicho de presentes criativos, que são muitos produtos que a gente podia trazer para a região, que a gente foi participar em feira, assim, em busca, e graças a Deus a gente criou a Moleque Store, que é uma loja de presentes criativos com mais de 1000 opções para todos os momentos, vai de criança até idosos e tudo. 1000 opções, mais cara? Mais de 1000 opções. A gente está em crescimento, está buscando novidades, a gente não para, é uma ideia que os fornecedores lançam novidade toda semana, mesmo na pandemia estão lançando novidade, então é uma ideia que a gente está colocando em prática já fazer 2 anos. Já. E vocês não esperavam que ia explodir tão rápido? Não, eu tinha com os pezinhos no chão, assim, foi aprendizado, assim, com 3 meses a gente já notou que a loja ia dar um boom. Porque a gente inaugurou em agosto, então teve a reta final de ano, que é uma reta que tem bastante procura por presentes. Então a gente, nossa, e agora? Porque foi na emoção, né? Tu vai mostrando de abrir um negócio, abrir uma... Começaram a postar ali! Resultado, daí, e agora? E agora a gente foi à busca de conhecimento. Fizemos cursos, trabalhamos com consultoria também. E assim deu um...
um crescimento gigantesco. Não. Foi um acaso, na verdade, vocês acertaram a ideia. Sim. Mas não vão pensar todos vocês que qualquer negócio em 90 dias dá resultado. Não é assim. O caso deles foi algo diferente. A gente tinha projeção de uns 18 meses dar o resultado que deu em 3. Então, quando tomei um susto... O caso de vocês é atípico, né, cara? Total atípico, mas é maravilhoso. Graças a Deus aí que vocês conseguiram. Sim. Conta pra nós aí, começaram do zero, com apoio financeiro. Como que foi que começou e como criaram o negócio? Bom, eu saí da empresa, né? Então, todo dia que eu peguei da empresa, eu investi no negócio. A minha sócia, que é a minha companheira também, ela entrou com uma parte e a gente montou uma loja física pequena. Agora, com a ideia de expansão, a gente está tudo fruto da loja, né? Não foi... É de trabalho, assim, dedicação, de resultados para o negócio da loja crescer e então, onde está hoje, né? Então, não foi nada de investimento, assim, fora, tudo nosso. Com apoio enorme da família, que é fundamental, porque a gente conversa em... Ah, abrir um negócio um dia no Brasil é difícil. Então, foi um apoio gigantesco da família que ajuda bastante também. Com certeza. E com essa infinidade de produtos, qual é o carro-chefe de vocês? Bom, a gente trabalha com uns 4, 5 produtos que saem bastante. A primeira linha de questões de canecas e copos térmicos, que hoje em dia o pessoal gosta bastante. Tem gente que coleciona caneca. Ideias também, a parte de luminárias criativas que a gente trouxe do Paraná, uma ideia que tem bastante para ter decorações de todos os momentos, quarto, para uma cozinha, para uma sala. Também a questão de quadros, trabalhamos com quadros, cofre para tampinha, dinheiro, para rolha, para vinho também. E almofadas, kit almofada de pipoca, que agora foi uma sensação na pandemia. Porque o pessoal gosta de assistir série, então é para todo um lugar que esteja no mesmo lugar, assim, uma almofada com dois copos e um balde. Isso é muito legal, o pessoal gosta de receber também, dar de presente. E durante a pandemia vendeu muita pantufa, que foi um boom. Assim. Tudo produto diferenciado. Tudo produto diferenciado. E como que eu compro o produto de vocês? Bom, nós temos o nosso Instagram, né, que é o @molecstore. Ali tem bastante postagens, também tem link para o WhatsApp. Uma ideia que a gente trabalhou nessa semana, nessa pandemia, foi a questão de catálogos. A gente fez catálogos de produtos, então a pessoa chega ali com uma ideia, borda. Ah, qual produto que eu gostei um presente para o Dia das Mães? A gente viu um catálogo de produtos, ela pode comprar pelo WhatsApp também. Nós lançamos o site, só a gente vai fazer uma atualização para modernizar o site também. Para a questão de vender para todo o Brasil, a gente envia para todo o Brasil, a gente entrega na região, a gente só não faz chover, mas o resto a gente faz quase tudo. E você só tem algum produto de marca própria? Não, é uma ideia que a gente planeja, não digo para os próximos anos, mas para alguns anos, fazer parceria com fornecedores nossos mesmo, que o mercado interno está crescendo. Então a gente tende a trazer produtos que já tem um bom conhecimento no mercado com a marca da loja, né? E vocês aumentaram o faturamento na pandemia ou reduziu? Bom, foi aumentado 42% durante a pandemia. E isso eu estava conversando com o nosso amigo ali, pegando umas ideias também da dobra. E ele também viu que o resultado da pandemia foi grande. Principalmente pela questão de não ter festas. Ah, não tenho teu aniversário. Como é que eu vou fazer? Ah, vou na loja. Vou pedir para entregar um presente para ti. Aquele negócio de ir no aniversário, dar um abraço, isso aí, a pandemia bloqueou. Então, o presente foi muito uma dedicação de carinho, assim, e de compreensão no momento, assim, o comparecimento, né? Outra também que a gente notou o crescimento da pandemia foi produtos que nós não vendia tanto, que nem porta-chave. Toda casa tem que ter um porta-chave. Tinha clientes que não receberam, não tinham porta-chave, só notaram por causa de trabalhar em home office, trabalhar em casa. Eu não tenho porta-chave. Então, a pessoa gosta bastante, assim, a procura foi muito grande na pandemia. E com a questão de já trabalhar com teleentrega, já trabalhar com envios para todo o Brasil, aumentou também a procura na loja. Né? Muito bom. Quem começou com o negócio digital da Moleco? Bom, esse lado é eu mais que cuido, né? Eu fiz cursos principalmente de Instagram, para saber como é que funciona ali o Instagram, como é que deve ser o desenvolvimento, né?
Então eu curto mais essa área de digital, a Ana fica mais com a área de financeiro, administrativo, e ambos com vendas. Então é uma escola, está sendo uma faculdade para nós, porque nós estamos aprendendo a trabalhar com muitos caminhos, né? Então agora com o crescimento da loja a gente vai procurar para abrir vagas, então fica a dica aí para o pessoal quiser enviar o currículo. Então para nós se direcionar para cada um para o seu caminho assim, vai dar mais liberdade. E entre tu e a companheira, a esposa, não sei como é que tu gosta que chame, mas enfim, qual a função de cada um dentro da empresa? Bom, ela cuida a parte administrativa e eu a parte mais de marketing, compras. Perfeito, Ana, é isso aí. Segura o dinheiro do cara, é isso mesmo, controla. Chave do cofre na mão de um só. É, eu sou bem consumista, então a mulher faz a diferença. É, legal. Cara, quantos seguidores vocês têm hoje? Bom, no Instagram tem média de 27 mil. Deu um boom na pandemia, nós estávamos com 12 mil e de um dia para o outro começou a postagem muito para fora do Rio Grande do Sul e as pessoas começaram a seguir na loja, assim, então foi um boom. A gente até tomou um susto, porque daí foi muitas perguntas, então a gente tem que... Eu trabalho praticamente quase 24 horas pensando no negócio dar certo, então o retorno é gigantesco e a gente só tem a agradecer, né, a procura. É, não tem outro segredo. Tem que ir lá, vai lá e fala. Vai lá e faz, foca 20 horas por dia, dorme e acorda pensando naquilo. Não tem como ser diferente para que realmente atinja aí o objetivo. Sim. De vocês. Fala aí, objetivo, qual é o objetivo da Amoreco hoje? Bom, a gente está com o objetivo de se tornar uma referência no segmento de presentes criativos até 2023, por aí. Aumentar a loja física e crescer mais a marca, né? Que nem a gente tem uma ideia de botar em mais lugares, assim, que a gente vê que precisa de uma loja de presente. Então é um objetivo que a gente... Não, é um sonho, mas é um objetivo físico. A loja física. Isso, física, e também a questão do site, que a gente vai modernizar para ter mais assim, acessos e mais realização de compras. E hoje a loja física não vai te gerar um custo fixo também maior? Pois é, mas é que eu preciso demandar por questões de mais produto. É 1.000 produtos num lugar pequeno, ele tende a não ficar tão exposto, né? Que nem a gente tem parceiros de fornecedores que gostam de fazer um espaço legal para eles, né? Então essa ideia da loja física é para aumentar mais a visibilidade do produto, né? E também tornar, assim, trazer mais produtos atrativos, com ideias novas também. Entendi. Bom, a gente vai receber uma pergunta externa aí. Bom. Temos uma fã nossa aí, a Clarissa Bueno. Já é o segundo, terceiro programa aí que ela envia. Legal. Perguntas para nós. Por favor, passem a pergunta. João Mateus, é notável que as mudanças de hábito no consumo mudou muito nessa pandemia. E eu queria que você desse dica para aqueles pequenos mercados de bairro, tá? Como eles vão trabalhar para conseguir superar esse momento? Levando justamente em consideração isso, que as pessoas mudaram seus hábitos. Hoje elas vão ao supermercado, elas vão fazer as compras uma vez ao mês. Elas compram o volume necessário de mantimentos para não ter a necessidade de ir diariamente, uma vez por semana, ao supermercado. E com isso a gente percebe que o consumo nos bairros diminuiu muito, muito. E que eles são realmente os mais prejudicados com isso. Como vencer esse momento, sabe? Como superar isso? Até mais. Aqui a gente está com um exemplo clássico disso, que é o meu xará aqui. Pelo que eu entendi, a empresa de vocês era uma empresa de bairro, acabou indo para as redes sociais e atingindo sucesso. Então, nesse momento, é ousadia, divulgação da sua marca de qualquer maneira, ou do seu produto, teleentrega, delivery e as redes sociais. Então, acho que é por aí, né, Machará? Sim, eu bato muito até de valorizar o bairro, né? Eu, graças a Deus, tenho a loja num bairro bem bairrista, então os comércios local, eles compram do bairro,
Então aqui aumenta o consumo do comércio, abrir mais lojas também. E que não, que nem tu falou assim, questão de redes sociais, hoje tem que estar na rede social. Tem que estar presente, tem que aparecer, tu tem que. Quanto mais tu mostra, mais tu vai colher. Então é um caminho que tem que seguir. Com certeza absoluta. Vamos para o nosso intervalo comercial e voltamos em seguida. Voltamos aqui com o meu xará, Matheus, da Moreco Story. História linda. E a gente quer passar para todos vocês aí que realmente tem que ir lá e fazer. Vai lá e faz. Né, Matheus? Sim. Vai na emoção, vai no coração, mas vai principalmente com a tua ideia assim, de buscar conhecimento, focar, buscar referência. É muito importante. A gente tem referências no segmento de presentes criativos que a gente imagina crescer ao ponto, né? E então é uma a dica assim, é vai lá e faz, vai com os pés no chão, com os pés no chão, mas faz, né? Mais não faz. Perde o time. Cara, qual é a principal referência de empreendedorismo de vocês hoje? Bom, eu tenho duas experiências, né? Primeiro, uma loja de um amigo meu, assim, que eu aprendi muito com ele, em Sapucaia do Sul, a Microsul, porque foi uma loja que saiu do chão, assim, deu um boom, e redes sociais também, que foi a loja que eu me tornei, assim, um cliente e amigo. Segundo, a referência é a loja Imaginário, o Grupo Imaginário, que é uma loja que tem produtos muito criativos, produto inovador, assim, segmento de licenciados que a gente também trabalha. Então, são duas referências que eu busco, o de perto e o de longe, assim, grande, para nós manter, assim, onde é que a gente quer chegar, como é que vai crescer a loja, né? Muito bom. Cara, o que inspira você a seguir em frente? Paixão. Paixão pelo negócio, paixão pela ideia. Eu vim de uma área totalmente diferente, a Ana também. Então, a gente é um casal. A gente, aquele negócio que casal, trabalhando junto não dá certo. Dá certo se os dois tiverem o mesmo foco, a mesma determinação, o mesmo paixão pelo negócio. E maturidade. Maturidade para poder saber lidar com essas coisas. Porque a empresa familiar, às vezes acontece divergência, essas pessoas acabam pessoalizando. Mas, na verdade, toda briga, toda discussão, ela é pro bem do negócio. Isso. E a fica ali, né? E fica ali. E esquece a vaidade, isso. Esquece o orgulho, deixa a vaidade de lado e foca no negócio. Porque, né? É o teu negócio, né? É o teu crescimento. E que nem ela me apoia demais, que nem ela torce por mim, eu torço por ela. E a loja em si cresce da maneira correta. Né? Com certeza, muito legal, cara. Muito bom mesmo. E se vocês tivessem que recomeçar hoje, o que vocês fariam de diferente? Nossa, eu faria muita coisa diferente, mas principalmente eu faria eu começaria a fazer cursos de consultoria, planejamento, antes de abrir a loja. Porque a gente foi muito na emoção e depois a gente viu que o negócio podia dar certo, então agora vamos buscar. Então a gente passou um pouco a carreira pelos bois, mas a gente conseguiu retornar a tempo e para dar certo. Então eu sugiro que tu faça tudo com os pezinhos no chão, conhecimento, buscando informações também, vai atrás, vai no teu amigo que tem negócio, conversa com ele uma hora, assim, eu tenho certeza que vai te dar dicas, que vai te ajudar bastante. E tu falando tudo isso, eu só penso, só vem uma coisa na minha cabeça, com certeza foi fluxo de caixa, né? Foi, só do jeito de tu falar, de bater a carreta na frente dos bois. Comprei, a gente ia vender tão rápido e não vendi. Foi mais ou menos isso. A gente errou, mas compra. Mas opa, a gente aprende. Porque se tu errar, o negócio não vai dar certo. Então erra pra acertar lá na frente. Mas tem que ter assim, que nem tu tem que conhecer teu público, conhecer como é que é o mundo dos negócios, muito administrativo, então é uma escola que eu tô aprendendo, até hoje eu aprendo. A questão também de conversar assim, procura assim, né, também saber o que tu quer, ter uma identidade não só visual, mas identidade também da loja, o que a loja tipo, tende a oferecer, quer oferecer, né? Então é isso que eu recomendo. Assim. Bom, a tecnologia contribuiu com vocês, sem dúvida alguma, né? E como vocês pensam investir nisso para o futuro?
Bom, a tecnologia hoje é praticamente é 50%, 60% das nossas vendas, né? A loja física é muito importante, mas a tecnologia, que redes sociais, questão de fotos, a foto, desde a foto de um produto já faz toda a diferença. Então a gente pensa em investir mais em questões de qualidade de foto, qualidade de divulgações, meios de divulgações, que nem o site vai ser uma novidade, vai ser bem prático assim, para compra. Então é essa a ideia que da loja que a gente pretende. O site, melhorar a qualidade de fotos, divulgações e atender todas as redes sociais, né? Nossa entrevista chegando ao fim. Vende um pouco mais aí para o nosso público a Moleco Story. Bom, primeiro eu queria agradecer, né, a oportunidade. Acho que é uma oportunidade incrível, porque nós temos uma loja, um presente. Eu comentei que é um presente de 2 anos da loja. A loja Moleco Story é uma loja que é simples, de carinho, de atenção. A gente atende todo mundo que quer também trazer sugestões. A gente está aberto sempre a sugestões. Então, é agradecer aos seguidores, aos clientes também da loja. E quem quiser presente, para todos os momentos, ideias inovadoras, criativas, acessa @ Moleco Story no Instagram, que ali tem um catálogo muito criativo. Muito bom, gente. O nosso programa oportuniza as pessoas virem divulgar. Sem fins lucrativos, para vocês todos saberem. Quem vem aqui no nosso programa não paga para estar aqui divulgando o seu negócio. É porque realmente a nossa equipe escolheu a dedo e está vendo quem merece ser divulgado e apresentar o seu produto. Gente, só tenho a agradecer todos vocês por estarem nos assistindo. Agradecer a tua presença. Parabeniza lá a tua esposa. E o dia que eu puder, vou passar lá para tomar um cafezinho junto com vocês. O acesso é bem fácil ali perto do Shop Outlet em Novo Hamburgo. E vai ser uma honra receber e agradecer de novo a oportunidade. E parabéns pelo programa, que são programas assim que fazem a diferença. Vai lá e faz. É isso aí. Muito obrigado, pessoal. Uma boa noite. Um bom fim de sábado para todo mundo. E que Deus abençoe a vida de todos vocês hoje e sempre.